Precisa cria facilidade no preparo equipamento SIRA, neve adequa, ba Polícia Nacional Timor-Leste PNTLI, onde facilita ser em serviço, garante estabilidade e cidade. Deputado Antonino Bianco, hato assunto ne, liga ho problema neve acontece ia capital dele. Hanesa grupo desconhecido balon, neve halo assalto ema ia tempo kalang. No mos acontecimento ia suku casa, município Ainaru, neve halo comunidade Sira Moris ho pânico, taba jovem Sira continua cria conflito ia fatin refere. Nune representante povo ia parlamento nasional ne preocupa tamba atu garante estabilidade ia relaran precisa ia facilidade ho equipamento neve adequado kare ke ia fatin fatin neve acontecimento ne o PS de ladun barakari pele elemento ne aumento. Aí vem pedimos apoio, facilidade, por exemplo, careca em condições. Deputado Rossi Bancada Fretilin Nemos recomenda ba comandante geral Pentel atua sai volume vigilância e Timor-Leste, non ebel reduz número conflito e arrelaran. Enquanto o ministro interior Francisco Guterres confirma, governo da CIA tau ona prioridade HAT e a ministério interior neve se implementa durante mandato, inclui ba condição Moris Pentel Niang hodi servi povo hodia. Imelda Fatima, Televisão Timor Post. Channel informação ba Emma Hoto. Atua ten informação atual dia kliu, keta haluha. Hane hambutau, subscribe, like. Halo komentar, nufahit utama media sosial hotu.